Pouca gente na direita prestou atenção, mas o PT fez um movimento importante que deve ser estudado e analisado pela direita e, mais do que isso, exposto, né? Nessas semanas, o PT lançou o seu plano de reconstrução do Brasil com o seu projeto de país, com a sua proposta de partido para esses novos tempos pós-pandemia. E isso mostra dois pontos. Primeiro, o PT radicalizando o seu discurso, admitindo-se socialista e defendendo pautas autoritárias abertamente. E segundo, o PT também copiando, né, a nova esquerda americana, tomando pautas identitárias para si e largando a sua origem, que é o chão de fábrica, os intelectuais, a academia e a Igreja Católica, né, militantes da Igreja Católica, né? Não a igreja, não tô dizendo que a Igreja Católica é petista, tô dizendo que um dos, e quem conhece a história do PT sabe disso, uma das bases do PT foram padres da Igreja Católica, tanto que até hoje o PT tem grande influência na CNBB. Muito bem, vamos falar sobre esse plano então do PT de reconstrução do Brasil. O documento, ele tem um tom bastante ideológico, né, pouco pragmático, né, não fala muito sobre política pública, mas o que a gente tira de política pública são políticas públicas radicais, né. Primeiro ponto é revogação da PEC do Teto, que é uma coisa que o PT já vem falando há muito tempo, mas além da PEC do Teto, da Lei de Responsabilidade Fiscal, né, ou seja, o governo podendo gastar como bem entender. Se ele cria uma nova despesa, ele não precisa dizer de onde é que vai sair o dinheiro para pagar aquela despesa. Enfim, basicamente, defendendo abertamente o populismo fiscal, que você crie novos gastos sem que você seja obrigado a justificar de onde é que você vai cortar ou onde é que você vai ter aumento de receita para compor esse novo programa governamental. Além disso, você também tem a defesa da transferência de renda e patrimônio. Antes, é comum a gente escutar a esquerda falar em distribuição de renda, mas distribuição de patrimônio é outra coisa. Distribuir renda é, por meio de impostos, você utiliza programas sociais que repassam renda dos mais ricos para os mais pobres. Agora, o que seria, e o PT não especifica no seu documento, distribuição de patrimônio? Seria confisco, né, que é inconstitucional, aliás, né, cláusula Petri, você não pode confiscar a propriedade privada para passar dos mais ricos para os mais pobres? E isso entra numa coisa que a gente vai falar um pouco para frente, no que o PT resgata, né, e chama de socialismo petista, né? Então o PT abertamente se declarando socialista, como aliás os democratas têm feito nos Estados Unidos. O PT tem copiado muito essa tendência dos democratas. Então, a revogação da PEC do Teto, ou seja, o governo podendo gastar como bem entender, e da Lei de Responsabilidade Fiscal, o governo não tendo que justificar de onde é que vai tirar o dinheiro para promover os seus gastos, e também com gasto ilimitado com folha de pagamento, né? Hoje, a LRF prevê que a União só pode gastar 50%, né, do seu orçamento com folha de pagamento. Se você revogar isso, você pode passar ainda mais. Se você já tem, né, hoje, grandes distorções em relação aos salários do funcionalismo público, principalmente funcionalismo público federal, para iniciativa privada, imagina se você revogar a Lei de Responsabilidade Fiscal. Faz sentido pro PT, porque boa parte do funcionalismo é eleitorado cativo do Partido dos Trabalhadores, né? Mais dívida pública e inflação não interessa. O que, aliás, é um pouco contraditório, né? O PT falar que, aspas, o Brasil tem capacidade de endividamento para retomar o crescimento de sua economia. Um partido que tanto critica os bancos, que tanto fala dos lucros, dos juros dos bancos, querendo mais uma vez endividar o país pra gente pagar mais juros pros bancos, né? E sobrar menos dinheiro pra política pública. Quando o Brasil tem superávit, quando o Brasil paga a sua dívida, no ano subsequente, a gente gasta menos com dívida porque a gente já pagou uma parte dela. E por aí vai, né? Até que a gente consegue pagar a dívida inteira ou deixar ela muito pequena. Um PT querendo endividar o país até o talo, essa dívida nunca acaba, a gente só paga cada vez mais juros e precisa aumentar cada vez mais os impostos para poder honrar essas dívidas, honrar esses compromissos. O PT também fala sobre sistema bancário, a gente vai entrar nisso logo mais, né? Então, nenhuma preocupação com dívida pública e nenhuma preocupação com inflação, né? Com os mais pobres, ou seja, deixar o Estado grande para encaixar os apaniguados do partido, os burocratas do partido e os mais pobres que se lasquem. Para além disso, e aqui ressalto, né? O PT realmente aderindo a um discurso extremamente radical. Convocação de uma Assembleia Nacional Constituinte. Vocês devem se lembrar que a Dilma tinha tentado fazer a tal da Constituinte Exclusiva, né? Que seria uma reforma constitucional só para as questões políticas, só para as questões de eleitorais e de funcionamento de partidos políticos. Coisa que não existe, né? Constituinte é constituinte, você pode mudar o que você bem entender, não só dentro de reforma política. Ela queria fazer uma coisa que não existe, sabendo que não existe, para quando acontecesse ela ter os deputados, né, constituintes e poder fazer uma nova constituição. Agora o PT está defendendo abertamente, não é isso aí. Rasga a Constituição de 88 e vamos fazer uma do zero, né? Imagina todo esse poder sem precisar respeitar ato jurídico perfeito, sem precisar respeitar trânsito em julgado, sem precisar respeitar nada.
nada, o PT com poderes absolutos para fazer uma nova Constituição. É isso que o partido tem defendido, e não é um partido a ser subestimado. Vocês falam, ah, mas o PT não tá mais no poder agora. O PT, logo depois de sofrer a sua maior queda, né, o PT logo depois, né, de sofrer uma das suas maiores derrotas, que foi o impeachment da Dilma, e de ser varrido de várias prefeituras em 2016, em 2018 elegeu a maior bancada de deputados federais. É bom lembrar disso. Sempre bom ressaltar que o PT tem uma bancada hoje maior do que o próprio partido do Bolsonaro, que arrastou um monte de gente que ninguém conhecia. O PT não é um partido a ser subestimado. Aliás, o PT ainda coloca, né, na sua tendência hegemônica, né, de querer colocar destruir todas as outras lideranças de esquerda ou colocá-las como coadjuvantes, o PT coloca o PSOL e o PCdoB como linhas auxiliares, né, do seu projeto. O PT também propõe acabar com todo tipo de gestão privada para a saúde, né, proibir a gestão privada para a saúde, que foi permitida pela emenda 19 do governo Fernando Henrique. Também, na parte da educação, na universidade pública, defende que todos os formados em universidade pública sejam obrigados a prestar serviço público para as prefeituras, para os estados ou para a União durante 2 anos, como se o aluno de universidade pública devesse algo à universidade por ter estudado de graça. Ele não estudou de graça. Os pais do universitário trabalharam. Ele trabalhou, ele se esforçou, eles pagaram impostos e ele não tem obrigação nenhuma de prestar uma contrapartida para o Estado, para o governo, porque ele estudou numa universidade que foi paga com o dinheiro dele, com o suor dele, com o trabalho dele e da família dele, né? E isso não se sustenta, a não ser na mentalidade de que o Estado está dando alguma coisa para você, quando de fato não está. Ele está prestando um serviço pelo qual você está pagando, e está pagando muito caro, aliás. Também defende que os aplicativos, todos os aplicativos sejam regulamentados por leis trabalhistas, né? Ou seja, inviabilização completa dos aplicativos de entrega, de transportes, etc. Política externa, defendem a retomada da Unasul, né? Aquele projeto de juntar ali todos os países da América do Sul, da América Latina, com uma agenda internacional em defesa dos direitos reprodutivos das mulheres. Leia-se aborto, né? Ou seja, o que o PT tem defendido aí para sua política externa é juntar a Unasul, os vários países, para fazer uma frente internacional de defesa do aborto, né? Pauta do qual sou contrário, todos vocês sabem disso. Na reforma política, propõe lista fechada, ou seja, o povo não pode mais escolher diretamente seus representantes. Primeiro, um cacique político faz uma lista partidária e aí você vota nessa lista e não pode mais escolher o seu candidato. Você é obrigado a votar no partido, que pra mim também é um retrocesso pra nossa democracia. Podem até argumentar que alguns países da Europa têm, mas nesses países é muito mais fácil se fazer partido político e muitas vezes você sequer precisa estar filiado a um partido político para disputar as eleições, muito diferente do Brasil, né? Aqui você tem a política dominada por caciques partidários, você é obrigado a se filiar a um partido político. Se for em lista fechada, pior ainda, né? Você vai ser obrigado a estar lá no final da fila e servir de bucha de canhão, né? Ser a azeitona da empadinha alheia, né? Você faz os votos para você pede votos para você, mas no final votam para a legenda e votam na legenda e elegem outra pessoa, né? Também querem tirar o poder do Congresso Nacional de aprovar a realização de plebiscitos e referendos e passar para o presidente da República. Uma proposta claramente chavista, né? Quem fez muito isso, Hugo Chávez. Quem fez muito isso, Fidel Castro. Quem fez muito isso, Maduro, né? Uma tentativa de atropelar as instituições com base não numa democracia, mas no que, aliás, Aristóteles chamava de oclocracia, né? Que é um governo das multidões, que é a ditadura da maioria, que é o governo poder avançar sobre outros poderes, avançar sobre direitos e garantias fundamentais do indivíduo, caso aquilo tenha sido aprovado por referendo, por plebiscito. O que geralmente é aprovado, porque o governo populistas têm o voto da maior parte da população e sem a garantia aos direitos das minorias, né, da menor minoria do mundo, aliás, que diria Ayn Rand, que é o indivíduo, dos direitos individuais, você não tem democracia, você tem ditadura da maioria, né? Se todo mundo, numa democracia, 50% mais um da população decide fechar o judiciário, ela não pode, porque não o judiciário tá lá justamente para defender os direitos de todos, tanto de quem ganhou as eleições como de quem perdeu as eleições, da maioria e da minoria, né? Agora, se a maioria tem o poder de fechar o Congresso ou de fechar o Judiciário, aí é ditadura da maioria, porque você atropela e solapa qualquer garantia individual e qualquer instituição que possa garantir direitos de liberdade de expressão, livre associação, manifestação e etc, né? É interessante ver também como esse
documento do PT fala muito sobre machismo, racismo e homofobia, sendo que essas nunca foram pautas do partido. O PT foi formado ali por militância sindical, né, trabalhadores do chão de fábrica, por intelectuais, né, gente da academia que teorizava socialismo, e gente também da Igreja Católica, né, uma corrente dentro da Igreja Católica que fundou o Partido dos Trabalhadores. Aliás, até hoje você tem padres que são deputados federais, que são parlamentares eleitos pelo PT. O PT nunca teve essa pauta identitária, aliás, sempre rechaçou, né, como a esquerda internacionalmente sempre rechaçou essa pauta de direitos dos homossexuais, que sempre foram perseguidos em regimes socialistas, de negros, que também em muitos regimes socialistas foram perseguidos, o de mulheres também em regimes socialistas não tinham seus direitos garantidos. Agora, né, o PT quer se assemelhar mais à pauta do PSOL e da esquerda americana, tomando, né, essa pauta identitária para si, né, o que também é perigoso, que mostra que o PT está entendendo que o jogo político está mudando, que as preocupações dos mais jovens estão mudando, que estão menos econômicas, estão mais voltadas para direitos individuais, sociais, por assim dizer, né, da pautas ali como racismo, como homofobia, né, como a causa dos trans, enfim, que o PT tá percebendo, né, os mais jovens se preocupando cada vez mais com isso, com pauta ambiental, e mesmo nunca tendo dado bola pra isso, basta ver os discursos do Lula anos 80, anos 90, agora tá mudando completamente o seu discurso pra defender essas pautas identitárias, né. Também, né, coloca como aumentar o controle social ou democratizar, né, filtrar as redes sociais. O que que é filtrar? Filtrar as redes sociais, decidir o que pode e o que não pode ser publicado, né? Numa espécie de filtro como você tem na China, né? Do que você pode e o que você não pode publicar, você pode ou não pode criticar o governo. Democratizar a imprensa, né? Que é uma coisa que sempre falam, que na prática é censura, né? Também é definir quais veículos de comunicação podem ou não podem funcionar. Aumentar o controle social sobre o Congresso Nacional e o Judiciário, né? E aí, o que que é isso? Ter o controle social, com base num plebiscito, por exemplo, você poder diminuir os poderes do Congresso ou diminuir os poderes do Judiciário e aumentar os poderes do Executivo? Isso é chavismo, isso é bolivarianismo, isso é autoritarismo e totalitarismo na veia, né, o que o PT tem defendido nesse plano de reconstrução do Brasil, né? Claramente, aliás, no documento petista, o Ministério Público e o Judiciário são vistos como inimigos, né? Eles afirmam que é preciso uma democratização do MP e do Judiciário, o que significa, claro, interferência direta de outros poderes, como o Poder Executivo, principalmente no Judiciário e no Ministério Público, o que, claro, não é desejável. É coisa de ditadura, não é coisa de democracia, de quem defende instituições, né? Então, basicamente, o projeto petista, expansão de gasto público, né, populismo fiscal, uma defesa com uma aliança internacional, defesa do aborto, né, aumentar os poderes do presidente da república, chamando plebiscitos, chamando referendos, regulamentar, né, e limitar a atuação da imprensa, né, que hoje tem certa independência, sim, né, gostemos ou não, tem várias críticas a fazer a vários veículos de comunicação, né, todo mundo está vendo aí o tratamento que está sendo dado para o Arthur e em comparação com o Boulos, por exemplo. Mas, querendo ou não, eles têm a liberdade para atuar. Com, né, essa regulamentação, essa democratização proposta pelo PT, que pode até ser uma estatização, né, já que eles estão defendendo confisco de propriedade, com transferência de patrimônio, você acaba com esses direitos. E filtrar o que é colocado na rede social, né, onde já se viu um governo, um Estado ter o dever de filtrar, de decidir aquilo que passa e o que não passa na rede social, que é isso que um filtro faz pela sua própria definição. Então, o PT tem atuado firmemente para voltar ao protagonismo do cenário político nacional. Nós precisamos estar atentos a esse movimento, radicalizando seu discurso, não tá tendo vergonha de se dizer socialista, coisa que tinha abandonado na Carta aos Brasileiros. Vocês lembram a Carta aos Brasileiros do Lula, que foi um aceno ao mercado, né, que o PT tava mais light, etc e tal, tanto que depois ele colocou Palocci, colocou Furlan, colocou Henrique Meirelles, enfim, vários nomes ali na equipe econômica que estão muito longe de ser socialistas, mas agora o PT se define claramente, volta a se definir como um partido socialista, né, a instaurar um socialismo petista no Brasil, defender a Assembleia Constituinte, defender a diminuição do poder do Congresso, do MP, do Judiciário, regulamentar a imprensa, enfim. O PT está radicalizando abertamente, como, aliás, o Partido Democrata Americano também está fazendo, o que é péssimo para a nossa democracia. Se o que a gente tiver para decidir for petismo e bolsonarismo, né, autoritarismo de esquerda, autoritarismo de direita, populismo de esquerda e populismo de direita de um lado, e essas duas tribos ficarem se degladiando, né,
se matando, né, entre si, não deixando espaço para ninguém que tenha um pensamento verdadeiramente de direita, liberal, conservador, verdadeiramente de esquerda, social-democrata, né, realmente as perspectivas de mudança política e de desenvolvimento do Brasil estão bem ruins, né, se depender das mãos desses dois extremos. Importante a gente entender e ficar alerta e expor, aliás, se eu puder compartilhar esse vídeo, eu agradeço, pra gente depois não fingir que foi pego desprevenido, elegendo eventual ali uma volta de um governo petista, seja pra uma prefeitura, pra um governo do estado ou até pra presidência da república. Beleza? Um abraço e até mais.